Galera, meu nome é Vitória Sobreiro e esse vídeo foi gravado no Parque de Madureira. Eu amo andar de skate. Lá você pode andar de skate, patinete, bicicleta e patins. Ah, mas não se esqueça dos equipamentos de proteção, como joelheiras, tornozeleiras e seu capacete. Gente, lá é muito, muito legal. Então agora, confira o vídeo. Até o próximo vídeo!